pessoal, vamos lá então, seguindo aqui a nossa última aula. A gente estava na etapa sexuada aqui da reprodução das briófitas. Acho que eu parei, foi aqui mesmo, né? Paramos na etapa sexuada. Então vamos seguir aqui, tá? Falando como é que ocorre esse processo da etapa sexuada. Eu vou passar para vocês também aqui, eu vou passar o ciclo reprodutor. E essa matéria aqui, vocês já sabem desde o início, que é uma matéria de extrema importância, né? Não é uma matéria importante, ela é de extrema importância. Então, só para a gente dar uma olhadinha nessa parte do ciclo, vamos ver o que acontece aqui com os gametanjos, tá? O que acontece com o gametanjo masculino, o que acontece com o gametanjo feminino, o que está acontecendo, etc. tal, para facilitar para a gente aqui enxergar o processo. Primeiro vamos no gametanjo masculino. Vou colocar aqui o desenho para vocês enxergarem aí como é que funciona o problema. Então aqui, ó, deixa eu colocar aqui para vocês. Aqui. Vamos pegar aqui a parte masculina primeiro. A parte masculina representada pelo andrócito. Ah, e tem um detalhe, viu? O pessoal estava falando agora que eu estava até atrasando um pouco a aula do terceiro ano. Agora, todos do terceiro ano, 80% da sala quer fazer medicina. Está a maior confusão. Misericórdia, o negócio está feio agora, viu? Vocês podem colocar aí, pelo menos aí, mais 40 alunos aí concorrendo direto com vocês. Então, tá uma confusão até acertar o conteúdo deles com a prova da Unifenas, entendeu? A maior, eu acho que esse terceiro ano é o terceiro ano que tem mais alunos interessados em medicina da história. Nunca teve tanto assim. Primeira vez que tem tanto. Todo mundo que você pergunta, ela quase 80% é medicina. Desses 80%, 75% é Unifenas. É uma confusão que você não sabe se segue apostila, se passa a matéria também da prova, porque é diferente, né? Então, você tem intervalo diferente, tá complicado, viu? Mas vamos lá, então. Aqui nós vamos ter essa parte masculina, que é o gametanjo masculino, né? Então, olha, sobre, vou colocar assim, ó. Sobre, peraí, deixa eu colocar em caixa alta. Vou colocar, mudar a cor, para ficar mais fácil para vocês enxergarem aí, ó. Vou colocar aqui. Então, sobre o gametófito, que a gente chama de gametófito masculino, tá? Forma-se o gametanjo vai chamar aqui de anterídeo, que é o gametanjo masculino, tá? Então, você tem aqui um anterídeo, dentro do qual são formadas as células, a gente vai chamar de andrócito, dá para você ver aqui no desenho, ó. Esses andrócitos aqui, tá? O desenho, ele é bastante intuitivo, inclusive. Você tem aqui os andrócitos que, ao sofrerem metamorfose ou diferenciação celular, eles vão originar, então, os anterozoides, tá? Que a princípio são biflagelados. Originam gametas masculinos. E esses gametas masculinos, então, são os anterozoides biflagelados.
tá aí, tá? Os gametas masculinos. Bom, esses gametas masculinos, então, eles têm que sair do anterídeo e ir para o meio aquoso, tá? Então, aqui ocorre uma situação interessante com relação à evolução vegetal, tá? Olha só, para a saída dos gametas do anterídeo, é necessário a ruptura dessa estrutura. Aí quem que provoca aí a ruptura dessa estrutura, hein, do anterídeo? Quem que vai provocar a ruptura, tá? Então, ó, da perspectiva de evolução, vou colocar assim, ó, da perspectiva evolutiva, o que acontece aqui de diferente, tá, em relação, por exemplo, àquilo que nós falamos das algas, tá, na aula passada? Então, a ruptura da perspectiva evolutiva, olha só, o anterídeo passa a ser revestido por uma epiderme estéril, tá? Essa epiderme verdinha aí, você tá vendo aí, ó, tá em volta de toda a estrutura que a gente chama de anterídeo, que é formado aqui no pé do gametófito, ou do gametófito masculino, tá? Por uma epiderme estéril, que ao entrar em contato com o meio aquoso, ocorre sua ruptura e a liberação dos anterozoides na água. Tá aí. Você vai ter a ruptura, vai se romper, e os anterozoides são liberados, então, na água. Tá? Ah, por que que eles precisam ser liberados na água? Lembrando que eles necessitam de água para a fecundação. Tá? Vou colocar assim, ó, os flagelos presentes nos anterozoides destinam-se à natação em busca do gameta feminino. Quem sabe que vai estar dentro do arquegônio, e esse gameta feminino, ele passa a ser conhecido, então, como oosfera. Mas, então, você tem toda a estrutura masculina aí, e dentro aqui dessa estrutura masculina, formaram-se os anterozoides com dois flagelos, e a água que está no meio aqui, ó, ela vai liquefazer, tá? Ou seja, se ela vai liquefazer, ela vai bater aqui e vai romper essa estrutura para liberar os anterozoides. Não é isso, Zé? É isso. De uma forma simples, já assim, para você entender de uma forma mais simples, sim, é isso, tá? De uma forma bem fácil. Ah, Zé, mas então, quando ela liquefaz os anterozoides, então vai acontecer o quê? Então, eles são liberados na água. Agora tem a questão do nadar dele, que a gente vai falar daqui a pouco. Agora, já que os anterozoides estão na água e nadam em busca do gameta feminino, o que que vai acontecer com a parte masculina, hein, Isa? O que que vai acontecer aliás, com a parte feminina? Vamos dar uma olhadinha aqui, vamos colocar por partes, a parte feminina. Deixa eu colocar aqui, ó. Vamos fazer um printzinho dela aqui. Aí eu vou colocar para vocês essa estrutura que parece uma garrafinha, né? Zé, eu tenho que entender bem essa estrutura? Tem, porque senão você vai errar uma questão boba na prova de vocês. Então, você tem que entender bem essa estrutura aqui para que você não tenha
É, problema. Tá aqui a estrutura, ó. Essa garrafinha, e essa garrafinha a gente chama de arquegônio, tá? Nossa, então aqui eu tenho o arquegônio, exatamente. Aqui você vai ter, então, o arquegônio. Bom, Zé, como é que funciona essa garrafinha, esse arquegônio, no caso dos musgos, Zé? Como é que ele vai funcionar? Como é que é? Qual que é a função prioritária dele? Então, nós vamos ver aqui agora, tá? Então, olha só o que acontece. No bojo da garrafinha, tá? Então, vamos colocar assim, ó. No ápice, vou colocar assim, no ápice do gametófito feminino, forma-se o órgão sexual, ou também conhecido como gametângeo. Pessoal, eu vou dar uma dica para vocês. Durante a prova, que você estiver fazendo a prova, não confunda gametângeo com esporângio, viu? Por quê? Porque o esporângio, ele faz parte da fase assexuada, onde você tem o processo de divisão meiótica. O gametângeo, ele já faz parte da etapa sexuada, obviamente. Olha o nome, gametângeo. Às vezes, você substitui no texto a expressão gametângeo por esporângio, mesmo que o restante da afirmação esteja correto, mas muda completamente, porque sempre no gametângeo de vegetal ocorre mitose. E sempre no esporângio, tá, de vegetal ocorre meiose. Toma muito cuidado com essa troca aí, tá? Essa sopinha de letrinhas. Toma muito cuidado com isso para você não errar, para você não fazer bobagem. Outra coisa, sempre o esporângio é 2N. Sempre o gametângeo é N. É haploide. Então, sempre o esporângio é diploide, sempre o gametângeo é haploide, tá? Então, no ápice do gametófito feminino, forma-se o órgão sexual, ou gametófito, que a gente vai chamar aqui de arquegônio. Nossa, Zé, então aqui eu vou ter o arquegônio, né? Eu vou até reforçar o que eu acabei de falar. E esse arquegônio, ele é sempre haploide, né? Isso, ele é sempre haploide, tá? Forma-se, então, o arquegônio dentro do qual... Dentro do qual evolui uma célula central, a gente vai chamar aqui de oosfera, e essa célula também sempre vai ser haploide, que é o gameta feminino. Então, oosfera que representa aqui basicamente o gameta feminino. Bom, Zé, quanto a isso é fácil. É, agora o que que tem que acontecer? Bom, tem que acontecer, ó, desse anterozoide aqui, ó, ele vai nadar em meio aquoso e tem que chegar aqui, né? Tem que entrar aqui na abertura apical do arquegônio para ele fecundar essa única oosfera. Então, no caso dos vegetais inferiores, você tem uma única oosfera dentro de cada garrafinha, tá? Então, olha só, que é o gameta feminino. Então, vamos analisar aqui, Zé. Vamos analisar bem essa questão aqui agora, para a gente não fazer nenhuma bobagem na prova. Primeira coisa, o nadar dos anterozoides, ele é motivado por substâncias químicas liberadas, tá, pelo arquegônio. Então, vamos colocar aqui, ó, o arquegônio. O arquegônio é responsável pela liberação de feromônios ou
substâncias químicas, que atraem o nadar. Então, esse nadar aqui, ó. Lembre-se que você vai ter o deslocamento por químio, deslocamento por quimiotactismo, tá? Você vai ter o nadar, seu deslocamento por quimiotactismo. Os anterozoides. Em direção à osfera. Mas, então, você tem então essa situação. Então, você não esqueça disso, ó. Vou colocar em vermelho, ó. O deslocamento. Deslocamento. É direcionado. E não aleatório. Não esqueçam disso, tá? Então você tem uma substância que é produzida com esse objetivo, para que ele possa chegar ao seu fim pré-estabelecido, tá? Outra coisa aqui, além desse deslocamento direcionado e não aleatório, o que que vai acontecer? Bom, assim, ó. Os anterozoides entram pela abertura apical do arquegônio fecundando a oosfera. Seu interior, tá? Então, ó, cada oosfera é fecundada por um único anterozoide, embora você tenha, pode entrar mais de um, tá? Mas é igual acontece no caso animal, tá? Então, cada oosfera é fecundada por um único anterozoide. E aí, Zé? E após a fecundação? O que que vai acontecer? Bom, aí você vai ter o período aqui agora, após a fecundação. Aí fica fácil. Olha só o que vai acontecer. É, forma-se o zigoto. Se desenvolve dentro do gametófito, ou dentro do gametângio, vamos chamar assim, né? Dentro do gametângio masculino. Ah, se ele se desenvolve dentro do gametângio masculino, Zé, deixa eu entender, então. Desculpa, feminino, né? Desculpa. Dentro do gametângio feminino, ou seja, ele vai desenvolver dentro do arquegônio. Então, dentro do gametângio feminino, a gente vai chamar aqui de arquegônio, né? Então, aí o que vai acontecer então, Zé? O zigoto está desenvolvendo dentro do gametângio feminino, do arquegônio, originando o embrião. E esse embrião, por sua vez, também ele vai ser diploide, obviamente, porque ele é produto da mitose do zigoto, tá?
originando o embrião por mitoses consecutivos. Então, através do processo de mitose consecutivo, você vai ter a formação do embrião. Sim. Então, agora presta bem atenção no que eu vou escrever aqui, que isso aqui é importante. Tá? Muito importante. Deixa eu mudar de cor. O embrião segue o processo mitótico até originar um novo esporófito. Lembrando que o esporófito sempre ele é 2N, né? Até originar um novo esporófito, que inicialmente é revestido por uma estrutura Essa estrutura aqui é a caliptra derivada dos restos do arquegônio. Tá? Então, o arquegônio aqui, como o gametângio feminino, ele vai formar uma estrutura, a caliptra. Não se esqueçam que a caliptra, ela é haploide, porque ela é derivada do arquegônio, que por sua vez também, tá, é haploide. Se ele é haploide, ele vai derivar uma cápsula haploide, que inicialmente é revestido por uma estrutura caliptra derivada dos restos do arquegônio. A caliptra é um capuz, vamos chamar assim, é um capuz que protege o esporófito jovem. Após a maturidade, o que acontece? A cápsula ela vai sendo liberada, tá? A cápsula se desfaz. Ficando apenas o novo esporófito. Ficando apenas o novo esporófito. Tá? Que sempre é diploide. Aí você fecha o ciclo, mas com um detalhe fundamental. Então, quando você enxerga o ciclo tudo, você vai ter que saber isso aqui que você não pode esquecer, tá? Então, ó, o esporófito sempre será formado sobre o gametófito feminino, tá? Nunca sobre o gametófito masculino, tá? Então, gametófito masculino nunca apresenta esporófito, porque a reprodução, a fecundação ocorre sobre o gametófito feminino, certo? Então, se tem um nadar na água, etc. tal. Dá para a gente ver aí, Zé, o ciclo, assim, de uma forma mais elucidativa. Deixa eu ver se eu tenho um ciclozinho aqui. Vou ter com certeza. Só para eu mostrar para vocês como é que funciona. Se eu tenho um ciclozinho.
Vou colocar. Eu acho que eu coloquei na aula passada também, né? No círculo. Eu tenho. Só vou colocar aqui o esquema dele. Para a gente estabelecer aqui uma comparação com o ciclo haplodiplobiônico. Colocar o ciclozinho para a gente comentar. Aí, ó. Então nós vamos ter aqui duas estruturas aqui que vai estabelecer o ciclo, né? Primeiro, aqui eu tenho a parte de cima do músculo, vamos olhar lá. Que eu tenho aqui, que eu acho que eu coloquei na aula passada, eu coloquei alguns desenhos. Coloquei. Aqui, ó. Então, olha só o que você tem. Quando você vê esse vegetal na natureza, você tem aqui um musgo. Olha o que eu estou vendo. Bom, primeiro eu estou tendo aqui, né, um esboço de raiz, caule e folha, né, Zé? É. Por que que eu tenho esboço mesmo? Porque não são raízes, caules e folhas verdadeiros ainda, tá? São estruturas mais simples que vão evoluir a partir das pteridófitas, aí sim, para raiz, caule e folhas, tá? Agora, dá uma olhadinha aqui. Toda essa estrutura aqui verde que você está vendo aí é o gametófito. Agora, essa estrutura que surge sobre o gametófito é o esporófito, que a gente acabou de ver, tá? E aqui você tem a cápsula ou esporângio, tá vendo aí? Então veja só, essa estrutura é diploide e essa estrutura toda aqui é haploide. No caso das briófitas, o gametófito ele prevalece em termos de importância sobre o esporófito. Aliás, o esporófito ele é como se fosse um parasita do gametófito, tá vendo? Ele depende do gametófito. Agora a questão é, o que que você acabou de falar para a gente, Zé? Então eu me referi ao gametófito que ao gametófito feminino. Então, tá aqui, ó. E você vai ver claramente que nós estamos falando aqui do gametófito feminino. Então, o esporófito sempre ele vai surgir sobre o gametófito feminino. E quanto a isso, você não pode ter dúvida e não pode esquecer de jeito nenhum, tá? Tem que ficar bem claro isso aí na cabeça de vocês. Então, é sobre o gametófito feminino que forma o esporófito. Então, quando eu olho para uma briófita, eu olho, por exemplo, para uma estrutura onde eu tenho lá o gametófito masculino. O que que eu vou enxergar nessa estrutura? Aí, nesse caso, você só enxerga essa parte verde, ó. E quando muito, na época reprodutiva, nessa parte verde aqui, você vai ver também, só que é microscópio, não dá para você ver a olho nu, tá? Você vai ter aqui o anterídeo, que a gente acabou de ver lá, ele fica aqui em cima, mas qual que é a função dele? Função do anterídeo, que fica em cima aqui na parte apical, ele vai produzir, tá, gametas para que esses gametas saiam daqui vão até o gametófito feminino, que dá para você ver aqui, ó, no outro ciclo. Quer ver só? Olha só. Aqui eu tenho, então, o gametófito feminino, analisando o ciclo como um todo. Nessa região de cima, aí você tem o esporófito, Zé. Sim, eu tenho o esporófito aqui, ó. Ah, então, mas esse esporófito aqui, Zé, ele tem um detalhe interessante, né? Sim, ele tem um detalhe extremamente interessante. Ele é uma estrutura diploide e no ápice dele ele tem uma cápsula. Então, ele tem essa haste de sustentação e aqui ele tem uma cápsula. Tá, essa cápsula, ela serve para quê? Essa cápsula, também conhecida como esporângio, tá vendo a questão dos nomes? Essa cápsula ou esporângio, ela serve para armazenar células diploides. Ah, Zé, então se ela vai armazenar células diploides, células 2N, essas células 2N nós chamamos de esporócitos, né? Troca o F pelo C. Esporócitos, ou células-mãe, como a gente escreveu no ciclo. Então, cada célula dessa aqui, tá? Ela vai sofrer divisão reducional aqui dentro, ó. Cada célula dessa sofre divisão reducional e ao sofrer o processo de meiose,
tá? Meiose espórica, você vai ter a formação aqui, ó, de células haploides, que são os esporos. Aí, olha, os esporos, eles são formados aqui dentro do esporângio. Só que, com o amadurecimento dele e a formação dos esporos, aqui dentro fica repleto. Essa cápsula aqui, ela se rompe e libera esses esporos pelo vento. Agora, presta atenção no que eu vou te dizer. A propagação desses esporos aqui pelo vento, ela ocorre de forma, tá, aleatória. Os esporos são propagados de forma aleatória, tá? São disseminados de forma aleatória. Agora, os gametas, não. Os gametas são disseminados ou são liberados, tá, na água. E são direcionados por substâncias químicas para atingir o seu objetivo. Já os esporos, então, você tem aqui a propagação aleatória deles. Bom, aí caiu o esporo em solo úmido, precisa de água para germinação e precisa de água para a fecundação, tá? Então, olha só, caiu em solo úmido aqui, ó. Esse esporozinho aqui, ele vai germinar e vai formar uma gema no solo. Essa gema que ele forma aqui inicial, quando o ciclo é como esse que eu estou mostrando para vocês aqui, quando nós temos o ciclo de um musgo, essa gema aqui ela é conhecida como protonema, tá? Nossa, Zé, então aqui você tem um protonema. Sim, eu tenho protonema. O que que vai acontecer, Zé? Essa gema, ela serve de base para o crescimento aqui dos gametófitos. Então aqui você vai ter um gametófito masculino e um gametófito masculino, que é o feminino, que está na frente um do outro, tá? Então, aqui, ó, sobre essa gema, cresce essa estrutura aqui que a gente chama de gametófito. Aí, o que que vai acontecer, Zé? Quando você tem um masculino, sobre o gametófito masculino, aquilo que a gente estava falando agora, você vai ter o surgimento dessa estrutura aqui, ó, que é o anterídeo, que é o gametângio masculino, que está aqui, ó. Fica aqui no ápice, tá? Aí dentro do anterídeo, os andrócitos sofreram aqui metamorfose e formaram quem? Os anterozoides, que são os gametas masculinos. E do outro lado aqui, você tem um gametófito feminino. Aí na parte apical do gametófito feminino, você vai ter aqui o arquegônio, tá vendo? Dentro do arquegônio, você vai ter a produção aqui de uma célula. Essa célula aqui é uma célula haploide. E essa célula haploide aqui, ó, nós vamos chamá-la de oosfera. Então, aqui eu tenho, dentro do gametângio feminino do arquegônio, eu tenho oosfera. E aqui, ó, eu tenho os anterozoides. O que que vai acontecer? Essa estrutura, o arquegônio, ela vai liberar substâncias químicas que vai atrair o nadar dos anterozoides, tá? Em busca da oosfera. Então, ó, os anterozoides vão nadar. Ó, vão entrar aqui, ó, atraídos por substâncias químicas. Esse movimento que nós temos aqui de atração, a gente chama de quimiotactismo, tá? Então você tem o quimiotactismo. E olha só, quando ele entra aqui pela região superior, ele vai fundir-se aqui dentro, ó, a oosfera, que é o gameta masculino. Então, quando eu tenho a fusão de gameta masculino com gameta feminino, eu tenho a fecundação. Onde está acontecendo a fecundação? Fecundação está acontecendo sobre o gametófito feminino, dentro do gametângio, que é o arquegônio. Tá vendo? Por isso que a gente fala, então, que vai surgir aqui o zigoto e o novo esporófito a partir do gametófito feminino, tá? Aí aconteceu a fecundação? Aconteceu. Então, beleza. A gente já tem a fecundação aqui, ó. Aí você tem o zigoto, tá vendo aí, ó? Aí o zigoto aqui dentro. Esse zigoto, ele evolui para embrião. O embrião aqui dentro começa a crescer, aí começa a formar um novo esporófito. Esse novo esporófito, ele tem um capuz que a gente chama de caliptra, que ele é formado pelos restos do arquegônio aqui, ó. É um capuz que vai proteger o novo esporófito. E dessa forma, o esporófito, tá? Ele cresce sempre sobre o gametófito feminino. Ah, Zé, então isso é facinho, né? É bem fácil para você guardar. Tem nada de demais aqui, assim, que você vai falar assim, nossa, Zé, isso aí é complicado. Não, não tem, não. Então, aqui é o esquema. Esse esquema aqui,
Ele funciona para briófita e pteridófita, esse esquema que você está vendo aqui, ó. Só que a diferença que no caso da pteridófita, o gametófito, ele é hermafrodita. Então você já tem uma diferença logo de cara, tá? Em relação à estrutura do gametófito. Então olha só, aqui você tem o esporófito, onde você tem a cápsula. Dentro da cápsula ocorre a divisão reducional, a meiose espórica. Aí você tem a formação dos esporos dentro da cápsula, tá? Cada esporo desse aqui, ó, ele tem um cromossomo diferente, ele pode ter um cromossomo X ou ele pode ter um cromossomo Y. Aqueles são portadores do cromossomo X, formam o gametófito masculino. Aliás, são portadores do cromossomo X, formam o gametófito feminino. Os que são portadores do cromossomo Y, eles vão formar aqui o gametófito, tá? Masculino. Aí sempre segue, ó. Gametófito forma o gametângio masculino, que é o anterígio, e o gametófito feminino forma o gametângio feminino, que é o arquegônio. Então, os anterídeos produzem os anterozoides e o arquegônio produz a oosfera. Fecundação, zigoto, embrião, um novo esporófito, tá? Então, veja só, esse ciclo aqui é o ciclo característico que a gente viu lá no início, que a gente chama de ciclo haplo, diplo, biôntico, tá? Ah, Zé, mas tem alguns detalhes ainda sobre as briófitas, tá? Que você pode pedir. Vamos só apresentar para vocês aqui a classificação. Classificação das briófitas. Então, Zé, quando você fala em briófitas, você está falando aqui para gente em musgos, hepáticas. Zé, por que que ela chama hepática mesmo? Você já falou para gente. Já falei porque ela lembra. Eu vou passar o desenho dela aqui para vocês. Ela lembra o fígado humano. Por isso que vem de hepáticas, tá? O desenho da planta lembra o fígado. E aqui nós vamos ter os antócitos. Então, muito cuidado aqui agora, tá? Então, vamos ver aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha em cada uma delas, só para a gente enxergar melhor. Acho que eu vou ter aqui também. Peraí, deixa eu ver se eu tenho primeiro aqui, né? Se eu tenho o desenho delas. Eu acho que tem. Eu passar para vocês ali. Vou pegar um desenho aqui de uma antócita. Aí tem hepática também. Só para você ver aqui, ó. Pegar o musgo primeiro. E daí dá para você conciliar com aquilo que você já vê no dia a dia. Uma foto mesmo, vai. Pronto aí, ó. Aqui você vai ter um musgo. Olha só aqui, ó, o esporófito dele na natureza, ó. E aqui liberando esporos ainda, ó. Então você tem aqui, deixa eu só colocar o nome dele aqui. O problema é que eu passei o tamanho dele. Precisava ser desse tamanho, né? Isso. Então aqui você tem um musgo. Aqui você vai ter, ó, olha como ela lembra bastante a estrutura do fígado humano. Só para eu destacar um detalhe aqui,
Olha só como é que são as hepáticas, ó. As hepáticas, ó, parece com o fígado mesmo. Então aqui você tem as hepáticas. E finalmente, quero falar um pouquinho sobre ele. Aqui você vai ter, ó, os antócitos. Aqui, ó. O que eu quero falar? Eu quero falar o seguinte, que esses vegetais também, eles têm uma outra forma de propagação na natureza, e essa propagação aqui, ó, a gente chama de assexuado através dos propágulos, tá? O que é isso, Zé? Bom, se você pegar uma parte desse vegetal, tá? Você vai ver que tem algumas espécies de brotos que são formados no interior de urnas, que são os conceptáculos, tá? Que nós chamamos, e cada propágulo, cada parte dele é responsável pela formação de uma nova planta. Então, assim como qualquer vegetal, as hepáticas, por exemplo, tem uma alta capacidade de divisão, que a gente chama aqui de divisão assexuada, tá? Então tem uma alta propensão aí para dividir-se, para reproduzir-se assexuadamente. Então, vamos colocar assim, ó, só para eu colocar aqui, ó, uma observação final. Deixa eu colocar aqui outra cor. Não esqueçam disso, tá? Então, ó, as hepáticas, apresentam uma alta propensão de se desenvolver, reproduzir, vamos colocar, né? Se reproduzir assexuadamente. Parece com bananeiro, tá? Bananeiro é a mesma coisa. Assexuadamente por propagação vegetativa. Então ela se divide através do processo que a gente chama de propagação vegetativa, tá? Formando os propágulos que nós chamamos. Vamos colocar assim, ó, propagação vegetativa, formando os propágulos. Nossa, Zé, esses propágulos aí são bem legais, né? Então, olha só, eles representam, na verdade, uma espécie de broto, tá? Colocar aqui, ó, os propágulos, vou colocar assim, que representam tipos de brotos ou gemas que ficam dentro de urnas conhecidas como conceptáculos. Vou colocar aqui. Conceptáculos. Estão dentro dessas urnazinhas
você vai ter aqui o que nós chamamos, tá, de conceptáculos. Aí, o que que tá? Cada propágulo desse é capaz de dividir-se por mitose e originar um novo gametófito, tá? Então, só para ficar bem claro, cada propágulo das hepáticas é capaz de se dividir por mitose e formar um novo vegetal. Então, o que é importante aqui, Zé? É importante que, além do ciclo, tá, metagenético, além do ciclo haplodiplobiônico, você pode ter também uma outra forma de reprodução assexuada, só que tem um detalhe. Então, ó, além, uma coisa não exclui a outra. No ciclo haplotípulo, bionte, as hepáticas se reproduzem por propagação vegetativa. O aspecto negativo é que nessa última metodologia o que que vai acontecer? Não há variabilidade genética, tá? Por que que não há variabilidade genética? Porque não há fase sexuada, obviamente, tá? Não há fase sexuada. E nem, nós falamos para vocês, a prófase 1 da meiose 1, tá? A gente falou lá atrás. Então, como não tem isso, você tem baixa variabilidade. Então, o vegetal é mais suscetível a desencadear aí doenças. Bom, Zé, então a gente falou sobre um pouquinho de evolução. Nós vimos aqui, entramos nos grupos vegetais, né? Agora a gente vai entrar no quê, Zé? Agora a gente vai entrar no processo de vascularização e a gente vai falar sobre as pteridófitos, tá? A gente vai ter aqui, ó, as pteridófitos. Lembrando vocês que aquilo que eu falei desde o início, os quatro grupos vegetais serão representados numa única questão. Então, eu tenho que estudar mais briófita, pteridófita, iso e heterosporada, gímino ou angiosperma. Tem que estudar todos, tá? E a questão é grande. Ó, eu vou ter aqui as pteridófitas. E a evolução dos tecidos condutores. E a evolução dos tecidos condutores. Primeira coisa que a gente tem que fazer, quando a gente está falando aqui de pteridófita, está falando de samambaia, principalmente samambaia, né? Mas não é só samambaia, tem avenca também. Tem as selaginelas, tem as cavalinhas, etc. Mas a primeira coisa que a gente tem que fazer é enxergar o que que é uma pteridófita, né? Enxergar o que que é uma pteridófita. Primeira coisa, primeiro desafio, para a gente começar a ver aqui, ó, uma série de mudanças que há ao longo do ciclo das pteridófitas, tá? Uma pteridófita, todo mundo conhece a samambaia.
A gente vai ver como é que acontece esse ciclo, tá? Além dessa importância dela, que a gente chama de importância ornamental, né? Que é utilizada junto com as avencas aí para melhorar o aspecto paisagístico do local. A gente vai ver que essas pteridófitas são vegetais bastante emblemáticos, tá? Muito emblemáticos. E vamos começar colocando aqui, ó, um tipo de pteridófita que vocês conhecem bem. Deixa eu só colocar ele aqui, ó, como chamariz aqui, segunda parte da aula. Eu vou colocar de propósito as duas estruturas para a gente falar sobre ela. E você vai ter que saber muito sobre essas estruturas, tá? Vai mudar um pouquinho aqui agora, porque você vai ter um gametófito hermafrodita, né? Mas vamos começar falando um pouquinho dessas estruturas aqui que compõem as briófitas. Nossa, Zé. Então, olha só, tem duas estruturas. Uma indicada aqui pelo número 1 e outra estrutura indicada pelo número 2. Só que aqui na escala de, na ordem de grandeza, parece que você está trabalhando com duas estruturas com tamanhos parecidos. Só que isso não é verdade, obviamente, tá? Na verdade, aqui, ó, a samambaia, ela é grande, é o esporófito dominante, tá? Que você enxerga na natureza. Essa estrutura aqui, ela tem em média meio centímetro só, que é o gametófito hermafrodita, que a gente vai passar a chamá-lo de prótalo, tá? Então, uma coisa que antes de eu escrever aqui, eu gostaria que vocês guardassem e que vocês não se esquecessem disso, principalmente para a prova, que eu tenho falado aqui ao longo da semana passada e dessa semana, dessas expressões vasculares e da expressão traqueófita. O que que eu tenho que guardar, Zé? Esses são os primeiros vegetais de fato a partir do qual você não tem simplesmente células que lembram tecidos condutores, como acontece no musgo gigante da Nova Zelândia, onde você tem lá o tecido conhecido como adrome, que se divide em leptótemos e hidroides, tá? Aí você não tem somente um esboço, aqui você tem a consolidação, você tem então a presença de tecidos condutores. Isso já pode ser bem visualizado a partir do momento que você tem o que nós chamamos de samambaias gigantes. Ah, então se tem tecido condutor, ela pode crescer mais, pode crescer mais. Significa que não é só por difusão aqui dentro. Então aqui você tem um crescimento espetacular, vamos chamar assim, tá? Do vegetal. Porque você tem tecidos condutores de seiva que conseguem, então, levar essa seiva para as diferentes partes da planta. Então, toda essa estrutura que nós temos aqui, ó, é o esporófito. Aí, presta atenção. O esporófito, ele vai ser formado por folhas verdadeiras agora, tá? Raízes e caules verdadeiros. Então, é interessante que a briófita, ela tem raiz adventícia, sai do solo, tá? E o caule dela é tipo rizoma, é um caule subterrâneo. Então, Zé, dá para a gente enxergar isso bem? Dá para a gente enxergar muito bem. Inclusive, dá para você ver aqui, ó, como que nós vamos mostrar para vocês, tá? Agora, o esporófito sofreu evolução. Já o gametófito, o que aconteceu com eles, Zé? O gametófito sofreu aquilo que nós chamamos de involução. Olha só, nas briófitas, era ele que era o vegetal principal, vegetalzinho verde, etc. tal. Agora ele evoluiu. Nossa, é verdade, ele evoluiu. Sim, ele aparece só em determinada época do ano, na época da reprodução, para produzir aqui, ó, os gametas e para desencadear o processo de fecundação. Tá vendo que dentro dele aqui agora, eu continuo aqui com o anterídeo e com o arquegônio, mas só que está dentro do mesmo gametófito. Agora que nós vamos chamar esse gametófito de hermafrodita, tá? Ou também conhecido como prótalo. Aí você vai tomar cuidado num detalhe bem simples. Qual que é o detalhe, Zé? Bom,
Sempre quando a gente fala de traqueófitos ou vascularizados ou vasculares, nós estamos referindo ao esporófito, vou falar isso mais uma vez, tá? Sempre os gametófitos das briófitas, eles são avasculares, ou desculpe, das pteridófitas, eles são avasculares também, tá? Então, sempre são avasculares. Então, aqui a gente vai ter as samambaias, samambaias, isso, samambaias. Aqui nós vamos ter as avencas, a gente pode passar os desenhos para vocês, tá? A gente pode ter as selaginelas e também as cavalinhas. Aqui eu estou misturando todo tipo, né? Tanto pteridófita iso quanto heterosporados. Então, primeiro, vamos colocar aqui um adendo com relação à vascularização. Acabei de falar para vocês aqui. Então, ó, todo o esporófito das das pteridófitas, são traqueófitos. Tá? Traqueófitos, ou seja, portadores de tecidos condutores de seiva. Então, aqui, ó, por exemplo, se eles são portadores de tecido condutores de seiva, nós vamos ter aqui, ó, o lenho. O xilema, o liber ou floema, tá? Então, um detalhe. Bom, os esporófitos, tá? Ele tem tecido condutor. Em contrapartida, vou colocar assim, ó, em partida, como houve uma regressão então, ou involução, como houve regressão ou involução do gametófito. Esse será sempre mais simples e avascularizado. O seu interior movimentação da seiva. Ocorre por difusão simples, como na maioria das briófitas. Nossa, Zé, que legal! Então vai acontecer aqui por difusão simples, exatamente. Então você vai ter aqui o processo, tá? E esse processo ele vai estar acontecendo aqui. Deixa eu ver um negocinho aqui do meu cabo de rede. Esse processo aqui, ó, ele vai acontecer através da difusão simples. Ah, então deixa eu entender um detalhe. Se ele acontece através da difusão simples, tá? Por isso que ele tem tamanho pequeno. Isso, explicando
tamanho reduzido da maioria dos gametófitos. Aqui a gente vai chamar de próton. Que não ultrapassam meio centímetro de diâmetro. Agora, Zé, tem um tamanho reduzido, né? Sim, tem um tamanho reduzido. Só que uma coisa você não pode esquecer. Ah, eles têm um tamanho reduzido. Só que pelo fato de eles terem o um tamanho reduzido, eles não deixam de ter clorofila, tá? Então, não se esqueçam disso para a prova, tá? Todo gametófito de briófito é clorofilado. Ah, Zé, então eles têm clorofila? Tem. Tem clorofilo. E além de ter clorofila, tá? Olha só o que acontece. Tem esses rizoidezinhos aí embaixo, exatamente para favorecer, tá? O processo que nós chamamos de processo de absorção da seiva. Ah, então ele tem clorofila e tem rizoide, né, Zé? Sim, tem clorofila e tem esses rizoidezinhos embaixo. Então isso aí favorece para a gente enxergar todo o processo da reprodução. Sim. Então a gente vai ter que colocar isso aí que é importante. Vamos colocar aqui que é bastante importante. Então coloca assim, olha só. É, prótulo que não ultrapassa meio centímetro de diâmetro, vou colocar assim, ó, sendo verde e clorofilado. Sendo verde clorofilado e apresentando a forma de coração. Quando apresenta a forma de coração, a gente chama de cordiforme. Então, um detalhe, ó. Dentro dele estão presentes os dois gametângeos. Então, dentro dele são presentes dois gametângeos, sim, tanto o anterídeo quanto o arquegônio. Só que a diferença é que agora os dois gametângeos estão no mesmo local, né? Isso. Os dois gametângeos estão presentes no mesmo local. Então, tanto o anterídeo quanto o arquegônio estão presentes, tá, basicamente no mesmo local. Nossa, Zé, que fera, hein? Então, vai ter algumas diferenças, sim. Então, agora, ó, você tem o esporófito, passa a ser, ó, é o vegetal complexo, duradouro, com raiz. Vamos chamar aqui raiz aérea, nesse caso. Raiz aérea. Caule subterrâneo. Folhas verdadeiras. Já o gametófito. É o vegetal involuído, que surge apenas durante a reprodução assexuada. Desaparece
posteriormente do ciclo. Tá? Nós temos então essas pequenas aí diferenças que nós vamos observar aqui nas briófitas, tá? A partir do ciclo reprodutor das pteridófitas, aliás, em relação às briófitas. Ah, mas então é facinho para eu guardar isso aí, né? É fácil para você guardar. Por quê? Porque aqui agora você tem uma inversão, tá? A partir de agora, todos os vegetais são traqueófitos e todos os vegetais ela tem essa característica aí de possuir esse tipo de evolução, tá? Outra coisa interessante também é com relação à função das folhas. Agora passa a ser um pouquinho diferente em relação aos filóides das briófitas, tá? Então, olha só, de acordo, vamos colocar assim, vou colocar de acordo com a função, as folhas então podem ser, ó, podem ser. Vamos dar uma dimensãozinha aqui, ó, dessas folhas. Primeiro, vamos chamar aqui, ó, de trofofilos. Zé, quem são essas folhas que nós chamamos de trofofilos? Essas folhas aqui são folhas estéreis que realizam fotossíntese, mas que não têm função reprodutora. São folhas estéreis, ou seja, sem função reprodutora e que realizam a fotossíntese. Ou seja, representa parte das folhas verdes. Ah, Zé, então você tem os trofofilos, que é uma característica das pteridófitas. Sim, eu vou ter aqui também, ó, o esporofilos. Então, falou de esporos, Zé, tá falando então aí de folhas que são folhas férteis, tá? Então aqui você tem, ó, folhas férteis relacionadas à formação dos esporângios. São as folhas férteis relacionadas à formação dos esporângios. Ô Zé, eu vou ter aqui a mistura de duas também. Posso ter uma que é trofo e posso ter uma que é esporofilo? Posso. Ai, desculpa. E aqui a gente vai ter também, ó, trofo da bem Covid não pega, né? Pela transmissão. Trofo esporofilos. Então, qual que é a mistura que nós vamos ter aqui? Aqui nós temos folhas férteis, tá? E folhas verdes, folhas fotossintetizantes. Então, você vai ter aqui, ó, folhas férteis e fotossintetizantes. Tá? Então, nesse caso aqui, ó, elas fazem as duas coisas. Então, fazem fotossíntese, então realizam, deixa eu falar assim, fotossíntese e produzem os esporângios. Tá? Simultaneamente. Então, nós vamos trabalhar aqui com os dois processos. Então, primeiro eu tenho esses tipos de folhas, tá? Agora, quanto ao tamanho do esporo produzido, ou quanto ao tipo, vamos chamar assim melhor dizendo, né? Quanto ao tipo de esporo produzido, tá? As pteridófitas podem ser divididas em dois grupos. Então, vamos destacar isso aqui. Isso aqui é bastante importante para a gente.
Então, ó, quanto ao tipo de esporo produzido, as pteridófitas são divididas em dois grupos. Então, nós temos as isosporadas, tá? A gente vai ter então as heterosporadas. Vamos colocar aqui, ó. Então, primeiro a gente vai ter aqui as isosporadas. Nesse caso aqui, ó, elas também podem ser conhecidas como homosporadas, que é a mesma coisa, tá? A nomenclatura tende a ser utilizada com mais frequência. Então, nesse caso aqui, você tem a produção de esporos morfologicamente idênticos. Nossa, Zé, então eu vou ter esporos idênticos? Isso. Agora, não esqueça no detalhe. Que originam gametófitos hermafroditas. Então, aí eu tenho os gametófitos hermafroditas, ou também conhecidos como monoicos. Exato. Então, você tem os gametófitos hermafroditas, ou também conhecidos aí como monoicos, tá? Nas isosporadas. Ah, mas aí, exemplo. Vamos colocar aqui, ó. Exemplo. Vou ter aqui, ó, os musgos e avencas. Ah, musgos, ó. Louco. Samambaias e avencas. E ainda vou ter também as heterosporadas, né? Aí essas heterosporadas aqui. Qual que é a diferença que a gente vai ter aqui, ó? Bom, quando a gente fala em heterosporados, a gente vai ter a produção aqui de dois tipos de esporos agora. Os esporos não são idênticos, né? A gente vai ter aqui a produção de dois tipos esporos. Quais são esses dois tipos de esporos aqui? Nós temos o pequeno, você vai ter aqui os micrósporos, tá? E os megásporos. Então você tem aqui os esporos pequenos e os esporos maiores, tá? São os megásporos, ou também conhecidos como acrósporos. É a mesma coisa. Então você tem esses dois tipos de esporos, tá? Então, qual que é a aquisição evolutiva interessante quando você se depara com relação a esses dois tipos de esporos? Então, aqui, ó, a germinação. Olha só, a germinação. Puxa o carro para trás, viu? A germinação desses esporos. O que vai acontecer basicamente? Leva à formação de gametófitos só, de gametófitos com sexos separados, tá? Ou seja, se eles apresentam o sexo separado, eles são conhecidos como dioicos, tá? Então, a germinação desses esporos leva, então, à formação de gametófitos com aquilo que nós chamamos aqui de sexo separado, tá? Então, aqui você vai ter o gametófito hermafrodita, que é o próton,
e você vai ter nas heterosporadas gametófitos distintos. Rosa, o que isso é importante? Isso ajuda muito, tá? Com relação à variabilidade genética, quando você tem os gametófitos distintos, tá? Então, só para a gente colocar aqui, para a gente entrar na questão do ciclo, tá, reprodutor, então a gente vai analisar aqui o ciclo reprodutor em função, da classificação. Então, só para eu falar aqui, ó. Então, aqui eu vou ter, ó, a classificação. Classificação das pteridófitos. São classificados, tá? Elas podem ser divididas, então, basicamente em quatro grupos. Então, podem ser divididas em quatro grupos. Quais seriam esses quatro grupos, tá? Então, nós vamos ter aqui, ó, o primeiro grupo das pteridófitas, que a gente chama de Psilophyctinia. Vou colocar aqui, ó. São a Psilophyctinia. Quem são essas aqui, ó? Então, nesse grupo aqui, você tem plantas do gênero, ó, Psyton, ou Psyloton, tá? Melhor dizendo. Olha só, outro grupo que nós vamos ter aqui é o grupo das cavalinhas e o grupo das selaginelas, que vai cair na prova de vocês, inclusive. Tá? Então, aqui você vai ter, ó, plantas do gênero das cavalinhas, que a gente vai chamar aqui, ó, de exemplo. Então, essa aqui cai, viu? São as cavalinhas ou também as selaginelas. As duas caem, tanto as cavalinhas quanto as selaginelas são importantíssimas para vocês. E aqui você vai ter a licopodínea. Então, essa licopodínea aqui, ó, são as plantas aí, os licopódios e cavalinhas, tá? Então, aqui você tem os licopódios e selaginelos, aliás. Selaginelos. Então, tá aí. Finalmente, a gente vai ter aqui a samambaia e a avenca, que são as filícias ou filicínias, tanto faz. Filicínias. Aí nas filicínias, você tem as samambaias. E avencas. Nossa, então, Zé, eu tenho essa classificação. Tem. Agora, como é que é o ciclo reprodutor? Como é que elas se reproduzem? Como é que é o processo, tá? De reprodução? Como é que eu vou enxergar aqui, tá? Toda a estrutura dela? Como é que eu vou enxergar aqui toda a estrutura dela, reprodutora, etc. tal? Vai dar para a gente ver tudo isso? Vai. E aqui, como aconteceu com os musgos, eu quero que você, tá, algumas pegadinhas prováveis. Então, você vai prestar bem atenção. Primeiro aqui, se deparando com o ciclo reprodutor das briófitas. Deixa eu ver se eu tenho um desenho aqui para eu já colocar para vocês. Tem. Desenho e dos bons, viu? Para eu colocar aqui para você conseguir visualizar. Peraí. Ciclo direto das briófitas.
Deixa eu ver aqui se eu tava com ele aqui. Só colocar o ciclo para a gente comentar um pouquinho. Aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Olha só aqui, ó. Aí você vai ter aqui, então. A gente vai ver aqui, ó. Samambaia. Aqui você tem, então, a folha composta. Olha só. Ciclo das pteridófitas. Isosporadas ou samambaia. Então, olha só aqui, ó. Aqui você tem aqui, ó, a folha composta, então, pode ser trofofilos, esporofilos ou trofosporofilos, tá? Nessas folhas aqui, ó, você vai ter aqui a formação de estruturas que eu vou mostrar para vocês, que são os soros, tá? Então, olha só, esses soros aqui, ó, dentro deles formam os esporângios, tá? Aí os esporângios aqui, ó, os esporócitos sofrem divisão reducional e ao sofrer divisão reducional vai formar aqui os esporos, tá? Por meiose. Cada esporo desse aqui, ó, vai germinar e vai formar aqui, ó, um prótalo. Tá? Então, olha só, como você tem aqui o prótalo, esse prótalo aqui dentro dele vai formar os gametângeos. Vamos ver como é que funciona esse ciclo reprodutor primeiro. Tá bom? Vamos analisar aqui, ó, as folhas férteis, que são as folhas conhecidas como esporofilos. Então, aqui, ó, você vai ter aqui, ó, folhas férteis ou esporofilos. Então, o que que vai acontecer aqui, ó? Nessas folhas férteis ou esporofilos, vamos colocar assim, ó, na época reprodutiva, o que que vai acontecer aqui, ó? Tá? Surgem estruturas conhecidas como granulações ou soros. Surgem granulações ou soros. Tá? Então, essas granulações ou soros, que são 2N, o que que vai acontecer com essas granulações aqui, ó? Representam um conjunto de esporângios. Esse esporângio aqui, ó, também ele é 2N, ele é diploide, tá? Então, representa esse conjunto de esporângios. O que que vai acontecer aqui com esses esporângios?
só para você dar uma olhadinha aqui, isso aqui vai. Vai ser importante você enxergar isso aqui, ó. Olha só aqui para você enxergar, ó. Aqui, ó. Olha só aqui, ó. Aqui você tem, ó. Na época de reprodução, você tem, ó. Ó. Aqui, ó. Olha só. É 0,4121 fluente. Ó, aqui eu tenho aqui, ó. Olha só, aqui você vai ter então aqui, ó, o processo aqui que nós chamamos de esporângios, tá? Olha só, esses conjuntos aqui, essas bolinhas aqui, a gente chama de soros. Dentro de cada soro, tá? Você vai ter aqui, ó, os esporângios. Tá vendo? Então você tem essa estrutura aqui que é formada por folículo, indúcio, e o esporângio fica dentro dessa estrutura verde que você está visualizando aí, ó, que são os soros. Então, a diferença para briófita agora, que agora eu tenho esporângio, tá? Dentro dos soros. Nas briófitas eu tinha só o esporângio com a cápsula. Tá vendo aí? Então aqui, ó, vamos colocar assim agora, ó. Dentro dos esporângios, dentro dos esporângios, esporângios ficam. Dentro dos soros, né? Dentro dos soros ficam armazenados dentro dos soros ficam armazenados os esporângios, tá? Então, nesse caso aqui, ó, você tem o esporângio diploide, tá? E como você tem aqui, o esporângio diploide, o que vai acontecer? Dentro de cada esporângio dentro daqui, você vai ter o processo de divisão reducional, tá? Então aqui, ó, as células, mas aí não precisa tirar o Portal? Não, pode tirar só essa mudurinha. É melhor, né? Porque mexe com o portal é complicado. Olha só. Então aqui você vai ter aqui, ó, as células 2N no interior sofre meiose reducional. Não tem problema, não. Tomada aqui, viu? Olha só. As células 2N no interior que sofrem meiose reducional, formando quatro esporos haploides. Essas células 2N são os esporócitos, tá?
Então, essas células aqui a gente chama de esporócito. Não esqueçam disso. Agora, um outro detalhe interessante. Então, ó, os soros... são formados, tá, por essa estrutura aqui, que é o folículo, que você está vendo no desenho. Por folículo e indúcio. E indúcio, tá? Que nada mais é uma expansão. Ó, que é uma expansão do folíolo, tá? Então você vai ter aqui, ó, que é uma expansão do folíolo que protege. No seu interior, os esporângios. Tá aí. Então ele vai, tá? Ele vai proteger a parte interna, que é essa parte interna que a gente chama então os esporângios. Então aqui então você vai ter a formação dos esporos haploides. Qual que é a diferença aqui agora, tá? Não esqueçam desse detalhe. Vamos mudar de cor aqui, ó. Os esporos são portadores dos cromossomos X e Y, não se esqueçam disso. São portadores cromossomos X e Y, tá? Vamos colocar assim, ó. E na época da disseminação, o que vai acontecer? Ocorre a explosão dos esporângios e o lançamento dos esporos pelo vento. Pronto aí. Aí você tem, então, aqui, os esporos são lançados pelo vento. Agora, um outro detalhe também que você não pode esquecer, deixa eu só colocar aqui. Deixa eu ver se tem um desenho aqui. Deixa eu ver aqui, ó. É, eu não vou ter aqui, não. Queria mostrar para vocês. Só para a gente falar aqui da questão das células anulos ou das células em U, que ocorre a disseminação, só para eu... Deixa eu ver aqui, peraí. Aqui, achei. Só para você ver como é que a disseminação é diferente aqui das briópteis. Vou dar um print aqui.
ver se vai pegar aqui. Aí, tá vendo? Cada estrutura dessa aqui é um esporângio. Ah, Zé, o que vai acontecer com cada estrutura dessa aqui, ó? Vai sofrer dissecação pela baixa umidade do ar, tá? À medida que a água ela vai evaporando nessas células em U que acumula água, tá? Você pode ter a dissecação e a explosão do esporângio. Aí, quando você tem a explosão dos esporângios, aí os esporos são lançados pelo vento, tá? Então, só para a gente terminar essa parte aqui da biologia, para dar aula de hoje, só vou colocar aqui, você vai ter aqui, ó, com relação aos esporângios. Vamos colocar aqui, ó. Olha só. Os estômios. Olha só. Os estômios são as células de revestimento. São as estruturas. São as estruturas de revestimento, tá? É do esporo, do esporângio, certo? Que protege. As células em U, ou a gente chama de anulos. Olha só, a água acumula-se nessas células e à medida em que a queda, à medida em que a queda na umidade do ar, o que vai acontecendo aqui, ó? Vai acontecendo, vai ocorrendo a desidratação ou a evaporação. Da água, tá? Ressecando a parede do esporângio. Então, chega um momento que ela está muito desidratada. E ocorre a explosão dos esporângios e o lançamento dos esporos pelo vento. Então, cada esporo com cromossomo X e Y, com cromossomo X e Y, cai no solo úmido, cada esporo cromossomo X cai no solo úmido, germina e origina um gametófito monoico ou hermafrodita, a gente vai chamá-lo de prótalo. Então aqui a gente vai ter os dois sexos no mesmo gametófito, tá? Então aqui você vai ter o prótalo, beleza?
Então vamos parar aqui um pouquinho. Só para tomar uma água aí. A gente já volta em seguida rapidinho. Deixa eu só dar uma. Isso. E rendeu bem. Eu já volto com vocês, tá?